E aí galera, beleza? Começando mais um episódio de Pé na Estrada, temporada 4, Mar do Japão, Ishikawa, e bora viajar com a gente! Galera, acabamos de sair ali do banco ali, de maior banco do mundo. E aqui do lado já tem o Family Mart, então a gente já vai parar aqui para comer alguma coisinha, tomar alguma coisa, sacar um dinheiro. Bem do lado mesmo ali, ó. O banco é ali e a gente já tá aqui, ó. Vamos lá, galera, entrar aqui, pegar alguma coisa para comer. Sacar um dinheirinho aqui. Ver se tem novidade de bebida aqui, galera. E essa novidade aqui, galera. Sorvete de ramen. Tá, é doido. Falaram que é muito ruim. Muito ruim. Nem vou pegar. Oxe, olha. É, aquele só fritura. Não tem nada. Só fritura, galera. Big Katsu. Eles fritam o negócio e comem puro. Que doido. Ah, isso aqui, essa bebida de coco. Isso aqui é muito bom. Isso aqui, galera, eu vou experimentar. Vamos lá, porque de chia, a galera fala que é bom. Não, é, galera, depois do banco ali, mais uma paradinha aqui do Family. Tomar uma bebidinha aqui. Essa bebida de coco, a galera tava falando muito bem. Tá experimentando. E... cara, é muito bom. Muito bom isso aqui. Parece leite de coco. Muito bom, puro coco. E tem tapioca, né? Nossa, é bom demais. Aprovadíssimo. E o de lixia também, né? O pessoal falou, ó. Indicação, galera aí do Instagram. Falou as indicações aí, muito top. De lixia também é bom, hein? Isso é bom. É aqui, ó. Ah, aqui, tudo ligado. Eu lá pensei que era aqui, ó. A galera falou que é bom isso aqui, ó. É ótimo. Agradece aí, galera. E aí, galera, é nóis. Obrigado pra caramba. É chia. Lixia? É, lixia? Lixia? É lixia, pensei que era chia. Lixia. É quase parecido, né? É, tudo é de correr, bebê. Bom, galera, vamos atrás da janta agora, do ramen, do Hachigo. Não, Hachiban ramen, que é um ramen que meu pai sempre ia, que só tem pra essa região aqui, né? Ele é originário daqui, de Ishikawa. Originário daqui, de Ishikawa. Diz que é um dos melhores ramen daqui, né? O melhor? Acho que Ishikawa é... Ele deve ser o oitavo melhor, né? É, Hachiban. Ele é bom, hein? Não apareceu o Ichiban ainda, então o Hachiban é melhor. Hachiban ramen. Sim, guys. Sim. No meio do mato, no meio das montanhas aqui, ó. Quase não se vê. Se mostra muito, né? E é engraçado, galera, que a gente vai passando nas cidadezinhas aqui e você vê as luzes tudo apagado, parece cidade abandonada, né? É 7h30 da noite agora. É vilarejo. Parece que é abandonado, né? Parece que não tem ninguém no vilarejo. É muito estranho, no meio assim do mato. Por isso que o japonês dorme cedo, né?
escuro. Então deve fazer o quê? É, não tem o que fazer. É. Dorme. Assiste TV. Curoneco foi lá, né? Deixa eu usar, velho, né? É, o Curoneco foi embora, né? Correndo aqui, tava atrás da gente. Já zarpou lá pra frente, ó. Nossa, galera. A gente anda nos... A gente se enche em cada rebimboca aqui, ó. Olha o GPS onde mandou. Veio pelo meio dos matos aqui, ó. Dentro, galera. Vocês têm noção? Uma vez a gente pegou uns caminhos desse aqui. E... Rapaz, não gosto não. É um caminho estreito, ó. E é só mato. E só tem a gente aqui, né? Olha só isso aqui. E várias curvas. Tô pra lá e pra cá. Curva. Estreita, depois... Volta. A larga. E não tem iluminação. Pouco, né? Aqui tem um vilarejozinho. Você vai entrar no meio do mato, né? Estamos entrando no meio do mato aqui. Esse não gosta desses caminhos no meio das montanhas aqui, das florestas. Lembra da vida outra vez que a gente pegou? É tudo os caminhos estreitos, ó. E é só tem nós aqui. Tem luz ali, mas tem uma galera que tem luz ali na frente. Tem um. Muito ruim esses caminhos. É, tá cheio de animal, de urso, de tudo que você imaginar tem aqui. Quantos quilômetros são? Se for 30. Não é ruim estar aqui. É, já é foi. Tá aqui, né? Bom. Não, agora já foi. Agora. Eu ando quanto? Sei lá. Vambora. É interditado ali, ó. Não, não tem interditado não. Aqui tem cidade, ó, vilarejo. É, mas parece que é tudo abandonado, né? É, parece que não tem ninguém, cara. Pô, parece uma cidade fantasma, né? Olha. Tudo apagado, cara. Nossa, cara. Ia. Gente, parece filme de terror o negócio. Não dava pra pegar pelo litoral, mas o GPS mandou por aqui agora. Já foi. Andar pra frente agora, voltar pra trás é a mesma coisa. Então vamos pra frente daqui, tá? Na metade do caminho. É só nós ir pra se enfiar numa dessas aqui, né? Não, tem gente que mora aí. Nessas horas, tem gente. Olha, tem carro aí, tudo, né? Cara, mas morar num lugar desse aí, galera? Estranho, né? Olha. Morar na floresta mesmo, né? É. Que doido, olha só. Eu mori morto. É? Mori morto? Mori é... Olha aqui, ó. Olha só o que é isso aqui. Esses monte de pau aqui. Eu, hein? E você vê no GPS, é só assim, ó. Só curvas, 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 no meio da montanha. Aqui é bem... Ixi, aqui é mais rústico, tem carro. É, mora aqui mesmo. Mas você vê que é só nós que andamos aqui, né, essas horas. Nada, os caras que moram aqui... Não, os caras que moram aqui andam, mas... Anda de boa, né? Isso pra gente que nunca veio pra cá... É ruim, né? Olha, entrar numas matas desse aqui, ó. Que até de ti, escuro. Até de ti, escuro. É, então. É escuro, né? Mas parece tá parece uns javali, uns ursos aí, uns bichão aí. É tudo assaltado. Tá, tem carro vindo lá. Não é só a gente, não. Que coisa. Parece que é largo. Tá vendo? Tem gente que mora aí, ó. Vilarejo, olha. Não, tem gente que mora assim, né?
Mas os japoneses é meio esquisito, né? Porque você não apaga. Tudo apagado, né? Ó, as casas tudo apagado. Você não vê as casas. Tá abandonado. Não, é, tá bem clarinho. Não, já. Estão dormindo? Na hora de dormir. Até uma ali de campo tá acesa. É placa, né? Não, é casa. Ali, placa. Casa. É uma casa, hein? Aqui, é, aqui é, tem um pouco de iluminação. Aqui é o centro, aqui é a cidade. Aqui é, aqui é uma cidadezinha, um vilarejo. Difícil ver pista assim, igual do Brasil, sabe? Com duas faixas, ó. É, vem a terceira, ó. Ó. Carro, ó. Carro mais lento, ó, fica à esquerda aqui, ó. Aí o cara que vai ultrapassar, ele vem ali, ó. Ó, mas vai acabar essa terceira faixa aqui já. Então vamos. Acabou a segunda faixa, né? Nossa, andamos no meio dos matos aqui, hein, pra chegar nessa cidade aqui. E ainda tá no meio do mato. Estamos aqui com esse Guadima aqui, é meio do matão mesmo, hein? Mas parece agora, não, é grande a cidade, ó. É. Do nada, a gente sai do mato e tá numa cidade grande, ó. Ah, que grande. É, aqui, ó. É. Parece que não vai dar em lugar nenhum, né? E aí, de repente, você tá na cidade grande. Do nada. Chegamos, finalmente. Olha só que coisa, hein? Frente é linda. Tudo bem, aqui também dá. Nossa, aqui mesmo. Estacionamento deles daqui, né? É. Rapaz, chegamos no mato. Do mato para a cidade grande. Chegamos aqui em Uadima, galera. Estado do Ishikawa, né? Ishikawa. Que é bem famoso esse ramen aqui do Hachigo. Hachigo Ramen. Vamos ver, meu pai sempre comia aqui, gostava de comer esse aqui. Vamos lá experimentar esse ramen, que falou que é muito bom. Tem o Chahan também, que é muito bom. Só que é aberto até as 9, então vamos logo, senão já era. Ó, essa rede de ramen aqui, ó. Hachigo Hachiban. Hachiban. É, Hachiban Ramen. 8h30. Chegou 8h10. Galera, como que é que pede aqui? Escolhi aqui qual que você quer. É tipo, é bifeta. Biceto? 7 minutos? É, bifeta. Ah, biceto. Ah, biceto. Biceto. A Chahan, eu até sabe o nome do seu. Esse aqui? Então pede no seu também. Fiquei. Você, Cito. Não, Biceto mesmo. Vai querer esse aqui? Biceto. Missô. É, Chugu. Qual que você vai querer? Missô que é melhor. Isso é melhor? Vamos ver o que tem mais aqui. Ramen pra criança, pra levar. Vamos ver, ó. Tem. Gyoza, Chahan, bolinho de primavera, batata frita, gohan, feliz, cerveja, sem alto, e os setos, né? Miso, sal, tomate queimado. Porco, molho de porco e molho de soja. Aqui ó, tem os temperos. O que tem de tempero aqui, ó? Yakshio, sal, vinagre, tare, molho de tare, pimenta. Ó, os menus aqui. Tem um negócio aqui, ó, pra proteção. Vamos pedir pra um gyoza, galera. 12, né? Era, olha o tamanho desse ramen, gigante, cara. Meu Deus. Olha aqui. Cara, tá bom, hein? Número 8, ó.
experimentar o que será, mesmo. Vamos ver se é bom mesmo. Vamos ver. Verdura, né? Pronto de feijão. Será? Mas que legal, número 8. Aqui o nome da loja é Hatiban, número 8. Rapaz, é grande o negócio, hein? Aqui você come, não pesa, você não quer mais comer. Mata fome, né? Não pesa, mata fome. Esse charrãozão. Experimenta esse charrãozão aqui, galera. Charrão frito. Um arroz frito, né? Delícia. Nossa, é bom, hein? Muito bom, né? Parece defumado, é tipo churrasco, né? Nossa, muito bom esse charrã. Não, esse charrã tá top, hein? Acho que foi um dos melhores charrãs que eu comi. Meu pai matando as lombrigas, porque lá naquela região onde a gente tá, não tem, galera. E aí tá matando à vontade. Saudade dele que tinha dessa loja aqui. Brabo, hein? Esse charrão tá gostoso, hein? Meu Deus. Bonito, hein? Esse charrão é o melhor que tem. Meu Deus do céu. Galera, chegou. Gyoza, vamos ver se é bom. Você nunca comeu gyoza ali? Já comi, viu? Olha que delícia. Experimenta aqui. Isso. A galera comeu, meu Deus do céu, olha isso aqui. Eu sobrei, né? Meu pai comeu tudo. Cara, muita coisa, isso é doido. É enorme. Bora. Partiu, porque tá na hora, já estão fechando. Nossa, estufado, muito bom. Gyoza, ramen, tudo. Mas o que eu mais gostei foi o charme. E o gyoza também top. É, galera, foi guiri-guiri, comemos aqui na rapidez aqui, porque os caras tudo fechando, limpando as mesas já e nós comendo ali. E olha só o que a gente ganhou. Será que todo mundo ganha caneta? Eu acho que depende de quanto come, né? É, ó, ganhamos duas Boropen, duas canetas, ó. Cara, muito bom. Tá fechando já. Barriga cheia. Nossa, eu tô estufado, cara. Sério, ó. Barriga. Meu Deus, como enche, cara, comer ramen. Meu Deus. É muito grande aquele lá. Tinha que ter pedido pequeno. Então, tinha um menor. Tinha lá. De 800 e pouco. Se bora agora procurar algum lugar pra descansar. Nossa Senhora. E esse foi mais um episódio de Pé na Estrada, temporada 4. Se você gostou desse vídeo, clique no joinha aqui logo abaixo desse vídeo. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, beleza? Tamo junto!